Já tá ao vivo. Thank you.
Vamos.
Tá, foi o
Arena? É, é isso. Acho não, cara, que é pouco. Lembra das bonecas que tem lá? Não, não, você quer que dá?
Bora, cara, quer que dá botar mais essa chave? Cabeça faz o curso, os meninos ainda estão doidos pra ser ambulância. Vai entrar na ambulância e dizer, é lá, não custei a língua. Ah, que viado assim. Olha, o curso, se tiver os 4 mil homens lá, a cabeça é um pouco, um deles. Só. O curso de cabeça. É viado que só for. Thank you.
escolhe pra jogar esse.